Foi um dia bastante produtivo, a gente conseguiu aqui discutir vários assuntos relacionados à questão do combate à intolerância religiosa e também esse trabalho que é feito por vários órgãos e pela Polícia Militar, o que a gente fez no ano de 2016 e que resultou em vários frutos. Nós fizemos a passagem do Centro de Políticas Públicas para o Coronel André, para que ela dê a continuidade, uma passagem formal para que todos os amigos que vinham acompanhando nosso trabalho e colaborando tivessem conhecimento. E também fizemos a homenagem às pessoas que contribuíram nesse trabalho de enfrentamento à intolerância religiosa. Um dia muito emocionante de homenagens, de despedidas, e que realmente a gente atingiu o objetivo que era almejado. Brasília em Destaque.